gente, tudo bem? Hoje eu vou fazer mais um vídeo aqui no canal, fazendo slime com a minha amiga Aninha. E vocês, olha, deixa um like, a gente tá sofrendo aqui de frio. É verdade. Tá muito bem, vocês podem ver. Tá ventando. Ah, vamos lá, hein? Nós mesmos fizemos, por isso que ele tá meio branco assim, não é estranho. Calma. Gente, a gente vai ver quem faz a melhor slime do Stitch. Então já vai deixando seu like, se inscreve no canal, quem ainda não é inscrito. Eu já tô tentando aqui, mas não tá. Aí, tá bom. Posso levar a minha pra minha casa, né? Pode, né? Ela tá toda preocupada, gente. Vamos? A gente tem que pegar a colher, né, minha filha? Vai conversando com seus seguidores, que eu vou lá. Gente, eu vou colocar aqui a cola no potinho. E aí tá do mesmo tamanho, né, gente, o pote. Porque, pra não ser injusto, um que é maior, um pote é maior que a outra, um é menor, aí ia ser injusto, né? E aí a gente colocou dos mesmos, tá, amor? Gente, vou colocar aqui. Cadê aqui? Coloquei. Ei, sou doida. Nossa, Evelyn, você acabou com a cola. Ele tá passando a minha na sua. Gente, ela ficou... Vou colocar aqui, não. Calma, deixa eu colocar aqui. Menina doida. Olha agora. Aqui, ó. Pega essa aqui, ó. Essa aqui, né, não, essa aqui. Essa é pra Você pegar quer? a Vamos tinta. mexer. Não, é. Tá bom, né, gente? Cada um vai fazer a sua estratégia pra sua slime de Stitch. E a única regra é que... Gente, eu tinha glitter. Prata, dourada, podia ter trazido. A slime, a única regra é que tem que ser azul no tema do Stitch. Então eu vou já aqui pegar a minha colherzinha do azul, que é do Stitch. Como a gente... Peraí, amiga. Como a gente Vou colocar tinta não branca. tem glitter, a slime fica mais boa e a que vocês comentarem fica melhor. Ó, Vai ser gente, a eu vou usar vencedora. branco. Ai, coi. Não, Eu? é pro azul ficar mais claro, por isso que eu peguei o branco. Não, mas eu vou afinal usar. a cor já é branca, então não sei por que a gente pegou isso, né? Vamos pegar aqui. Eu vou Nossa, gente, o colocar azul tá no- quase acabando, nem sei se vai dar pra gente. Então não usa muito não, tá? Deixa pra mim. Aí aqui você usa com branco. Essa era pra pegar a cola. Você não avisou antes? Eu avisei, por isso que eu não deixei você pegar, muito. Gente, o que eu faço com essa garota? Gente, o canal é meu, né? Então, bora lá. Então, Vai ficar... vai ser... Peraí. Eu vou passar aqui. Não. Você é pra passar com... Aí eu já aqui, ó. Gente, minha tinta branca já tá aqui. Gente, tinta é cola. Pronto, tinta é pode cola. ser. Não. Cola é uma cola, tinta é uma tinta. E agora, gente, como esperado, eu vou começar a fazer minha slime ficar bem colorida, bem bonita. E aí, gente, aqui, já E coloquei. eu não sujei uma, eu posso pegar mais tinta. Olha, se você quiser seu azul ficar muito escuro, se você quiser ficar mais claro, temos o branco. E lembrando que a slime... Gente, olha fica mais aqui, boa. o meu tá lindo. O meu tá melhor. Evelyn, calma aí, Evelyn, azul, os dois são da mesma cor, calma aí, Evelyn. Espero que você fique... Lembrando que a gente tem que fazer tudo. Gente. A slime, a única regra que a slime tem que ser azul. Gente, ó, já tá bem azul, mas na câmera não tá tão azul nosso, né? É verdade, o meu por mim tá meio cinza. Tá mesmo, Aninha. Você também, Evelyn. É o meu, que é da mesma cor, Deixa eu gente. pegar aqui. Nossa. Eu acho... Gente, vocês esqueceram, né? Que azul e branco é cinza. Meu Deus. Como assim? É, Aninha. Azul e branco é da cinza? Dá. Por isso que eu tô colocando mais azul aqui pra ficar mais forte, porque tá bem clarinho, gente. Gente, é teorias. Na verdade, por mim, Evelyn, fica mais claro. O azul, gente, ó. Meu Deus. Começa tudo de novo. Não. Gente, desculpa, é que a gente teve probleminhas, mas a gente já resolveu. Que é a câmera aqui que tá caindo, a câmera. E lembrando, gente, que a gente tá tentando criar uma música do Stitch. Então o vídeo já vai Não. quase sair. Não, gente, a gente não tá criando, a gente não vai criar e nunca vai criar. Você já tentou, Ela já tentou gravar um vídeo, mas não postou. Essa
sério, gente. Acredita em mim. É, gente, é verdade. A gente tentou, mas não deu certo, ficou uma bosta. Ela falou um monte de bosta. Eu também falei bosta. Você não pode falar de mim, você acabou de falar bosta. Olha, gente, tá ficando assim, né? Acho que a gente tá fazendo a maior bagunça do planeta Terra. Não, gente, tá muito menos bagunçado que eu fazia lá no meu sua cenário. No seu dicionário? Cenário! Ah, tá. E lembrando, gente, que daqui a pouco a Evelyn já vai embora. Então já disse, Não, embora não. É porque... No almoço. Então, agora é a hora do almoço. Não. Olha quem anda, tá branco, gente. Olha que legal. Gente, eu não tava ficando escuro! Tudo uma raiva. Pegar outro corante. Eu vou ter que tomar banho. Que cor, gente, que tá azul? Que cor? A gente junta que cor? Já pra dar? sei, gente, a gente pode... Na verdade, eu acho que a gente pode, sabe o quê? Fazer um slime que fica melhor. Não é slime de Stitch, você acha? Acho. Então tá, vamos escolher uma cor pra misturar. Gente, eu vou colocar todas as cores. O que dá vermelho com azul? Dá roxo, vou pegar o roxo. Olha, ele falou que a minha mãe deixou muito legal lá. Olha que cor, que linda que tá ficando. Não sei se tá focando, mas não tá ficando bem bonito. É, gente, a slime da Aninha tá bem bonitinha até. Nossa. Eu vou... Ah, porque... Meu Deus, gente, minha cara. Eu tô tentando fazer uma slime meio que colorida. Mas preta eu não vou colocar porque eu não sou doida, né? Eu tô colocando vermelho porque eu vi aqui na caixa que fica roxo. Vamos ver se é verdade, né? Não é. Peraí. Vermelho Gente, pode tá uma dar roxo? bagaceira minha slime. Ou não, eu sou doida. Eu vou tentar que fazer eu sou rosa. doida. Não, me dá. Deixa eu fazer rosa. É meu, esse aqui. Ah, é, esqueci. Oh, meu Deus, parece doida. Gente, não é mais slime do Stitch, tá? A slime fica mais bonita, fica melhor consistência. Vocês vão botar no comentário. É. E só espero que E não aí, esteja... vocês têm que deixar muito like e se inscrever, porque, gente, a gente quer fazer uma bagunça. Acho que a minha mãe vai brigar com a gente, Evelyn. Brigar é muito. Calma. O Ai, meu não sei se vai ficar roxo, por mim vai ficar cinza. por mim, o meu acho que vai ficar rosa ou vermelho. Ela misturou um monte de coisa, gente. Acho que vai ficar cinza. Eu tô dando uma cor de cinza. Gente, mas se der cinza, tudo bem? É a consistência e a cara que essa slime ficar bonita que vai ganhar. É. Gente, o meu tá cinza, mas tá muito lindo, eu amei. Gente, desculpa se vocês ficarem aqui só pra ver a slime do Stitch, porque a gente não conseguiu, gente. A gente achava que a slime ia ficar muito gente, mas é porque o azul tem muito pouco, aí não dá, né? Verdade. Olha, por mim, o meu vai ficar um pouquinho cinza, um cinza mais clarinho, na onda mais clara. E aí, gente, por favor, deixa o like. Olha nossas mãos. Gente, a gente tá sofrendo pra fazer só um vídeo pra vocês. E a gente teve que fazer... A gente teve que pedir 10 vezes pra minha mãe deixar a gente fazer slime pro canal. Gente, porque ela não tá deixando, mas... O meu, não sei se vai ficar cinza, mas tá ficando uma cor bonita. Não, tá cinza. Por falar, a menina que ficou com a slime cinza hoje em dia. Gente, agora... Gente, mas cinza não é feio, vai. É, mas é cor de calçada, né? Se Já colocar slime na sei. calçada, ninguém vai perceber. Vou que tá fazer cinza? slime amarela. Agora que você já... Agora que ela já colocou assim, gente, é uma confusão aqui no canal. Gente, a gente tá fazendo isso sofrendo, né? Sofrendo. É, a personagem que apareceu lá atrás com o lixo. Gente, eu acho que agora... Gente! Eu acho que eu já vou colocar meu ativador. Eu acho que Enquanto não. a Evelyn está fazendo a slime dela. Evelyn, só tá ficando mais cinza. Mostra pro pessoal. Gente, não tá tão cinza assim, não. Olha minha mão, gente, tá branca. Eu tô aqui, ó. Quer saber? Vamos fazer verde. É cada hora. E você vai fazer as cores do arco-íris, na verdade, né?
Agora Sabe? vai dar verde, gente, Você agora. sabe que um monte de cores dá cinza ou preto, né? Se eu fizer slime preto, vai ficar linda. A Se eu tá produção, a roxo. produção. A Esther virou vídeo no canal. É. A Ela é Esther- nossa produção que não ajuda. Não, ela não é produção. Ela é só uma amiga. Amiga. Ela é minha irmã. É. Gente, o ativador tá branco, como eu falei no começo do vídeo. É que nós que fizemos, ele é caseiro, então não E a gente não pode faz fazer. ele tá estragado. A gente pode fazer um vídeo aqui no canal mostrando como fazer esse ativador. Na verdade, vai ser um short, porque é bem pequeno. Vai ser bem pequeno o vídeo. E, gente, se você Gente, não tá deixar dando o like- verdinho? Vai, vai. Ficou verde? É eu que sou daltônico ou é nós dois que é daltônica? Nossa, pessoal, que a gente vai botar a cor que ficou o seu na hora da votação. Quer saber? Eu acho que eu vou só usar azul mesmo, porque... Gente, eu acho que o meu ficou mais pro roxinho, mais pro cinza. Gente, eu não sei como é que a Aninha faz bonito. Ficou mais pro roxinho, mais pro cinza. E mais o meu tá Já sei, ficando vai bonito. ficar branca minha slime. Eu já tô te- botar trem aqui branco. Que cor que dá branco? Não existe, Evelyn. Não existe. Aqui, ó, branco. Evelyn, que dá rosa é branco com vermelho. Eu sei. Mas que dá roxo é vermelho com azul. E o meu ficou até um pouquinho roxo, gente. Já tá formando a bolotinha. E se vocês falarem que esse slime tá ruim porque tá formando bolotinha, não tá, gente. Gente, é porque assim essa mesmo. cor que dá cola. Não, Essa cor gente, da vocês bolotinha. sabem, tá? É porque a Aninha é doida mesmo. Vocês sabem que dá... Eu não sabia que vocês sabiam. É porque, gente, eu já fiz um monte de vídeo aqui. Gente, tá horrível, mas eu A não... minha já tá fazendo bolotinha, já tá com uma cor bem bonitinha. E eu acho que eu vou ganhar esse desafio nos comentários. Gente, vocês têm que votar em mim. Se vocês não votarem, eu vou parar de fazer vídeo. Vai, gente, eu não entendi. Agora, gente, a minha tá ficando bem. Já tá fazendo as bolotinhas, a cola tem que ficar bolotinha. Então tá. Se não der Evelyn, olha a bolotinha... bagunça que a gente tá fazendo. Gente, por favor. Mas a deixa gente o vai like. limpar, gente. É verdade. Evelyn, esse slime ficou cinza, Evelyn. Tantas cores e dá cinza, gente. Não adianta. Gente, olha. É porque a Aninha fica torcendo mal pra mim. Não, não é isso. É sim, gente. É porque a Aninha me odeia, vocês sabem, né? Não, eu sou sua amiga. Não, você não. Aninha, você virou os 30. Eu? É? Não? Não, tá, eu só aqui mexendo no slime. E, gente, Eu tô só colocando as tudo. olha, eu acho que se fosse da cara, nós duas ia perder, né? Que as nossas duas tá bem feia. Mas se for da consistência, aí isso é pro futuro, né? Porque eu ainda tô ativando a minha e ela nem deu sinais que tá bom. Evelyn, você tá até agora aí e nem tocar no ativador você tocou. Calma. Toquei. Assim é? Assim é? Mas, gente, não tá vendo. Não tá assim, já tá Evelyn, acho verde. que a bateria do celular tá acabando. Calma aí, gente. Só. Deu uma pausada, a gente deu Gente, corte. depois que pausou, ela tá acabando com a tinta verde. E eu vou mostrar pra vocês a bagunça. Olha só, gente. Gente, não dá nem pra... Não, gente, vai... Gente, tá uma bagunça. Por Mas favor, tá deixa bem- o like. Não deixam. Deixa. Eu não quero like pro canal não, né, gente? Não deixa o like. Tô brincando, gente. Deixem esse like, senão eu vou Eu acho que sofrer. eu vou ter que fazer mais ativador. Olha, gente, aqui embaixo fica branco, aqui tá muito transparente, né? Eu não sei se dá pra ver, mas ficou assim. Tá muito mole, olha. Gente, a bagunça tá muito grande. Minha mãe não viu, por isso que ela não brigou com a gente. Mas, gente, a bagunça e a bronca vai ser grande. A bagunça já tá grande, imagina a bronca. Né? Não tem mais corante pra mim, não? Ô, gente, Preto. o corante escondido. O corante escondido que a Evelyn quer. Eu vou querer Preto. preto. Sim, gente. Evelyn vai ficar cinza com preto. Tá verde, mas eu não... Não vai dar bom. E lembrando... Gente, slime preto eu acho linda. Preto com preto, dá? Mas isso, pessoal... Preto com preto dá o quê? Preto. Gente, a minha já tá dando sinais que vai ficar boa. Porque ela já tá fazendo a bolotinha com essa cola. É desse jeito, né? Evelyn,
porque você não trouxe os seus glitters, a nossa slime ia ficar muito mais bonita. E aí, só quem ia usar sou eu, porque ela deu azar pra mim. Ela tá com a cabeça possuída que eu vou ganhar. Gente, é porque a Aninha, ela sempre faz as coisas melhor. Mentira. É sério. Ela desenha melhor que eu. Eu desenho melhor que você, minha filha. Eu desenho uma boneca de pau, você desenha com roupa e tudo. É, mas isso aí eu acho que eu sou melhor. Mas, qual é a minha... Vamos fazer perguntas uma pra outra, quando nosso live tá aqui, né, tentando ir. Evelyn, qual a minha coisa favorita? Minha coisa favorita que eu mais desenho. Como assim? Essa é minha melhor amiga da escola, sabe? Qual que é? Claro, você gosta mais dela do que de mim. Não, é porque eu conto pra ela e ela vê eu desenhando nos trabalhos da escola. Qual que é Evelyn deu cinzelo? Evelyn deu cinzelo. E daí? Então, gente, e aí, Evelyn? Qual é a minha coisa favorita de desenhar? Qual é a coisa que eu mais gosto de desenhar? Casa? Não, arco-íris, Evelyn. Quase todo mundo sabe que eu gosto de arco-íris. E qual é o meu animal preferido? Você nunca me falou, então eu não sei. Mas chuta. Bosta. Gosta um coelho. É um coelho. Ah, não. O meu Agora que é faz pergunta coelho. de você. Faz pergunta de você. Qual que é meu animal favorito? Coelho. Segundo. Segundo animal preferido? Meu preferido. Panda. Errou. Elefante, né, gente? Vocês sabem. Tá, né? Tá um cinza lindo, gente. Eu acho que a minha vai ficar bonita. Evelyn, acho que até agora a minha não tomou consistência. Mas Então, ela já tá fazendo umas bolotinhas. gente, vocês sabem, né? Que não é de slime mais bonita. É da textura melhor. Evelyn, você tava falando de mim, mas eu já tinha começado a colocar ativador no tempão. E você tava aí com as cores. Mas, gente, vocês Olha, sabem. a minha tá começando, ela grudou. Tá. Vocês sabem, né? Que não é de qual fica mais bonita. É da consistência, né, amiga? Mas se vocês quiserem também comentar a próxima cor do nosso slime, já pode colocar. Gente, as cores... Que cor que vocês acham que eu vou Já dar? tá tudo raspada, olha, gente. Olha aqui. Tá Tá bom. tudo raspada. E eu acho, eu tô numa esperança de colocar... Posso usar o preto todo? Pode. Gente, depois que minha mãe falar pra mim, Aninha, eu não vou comprar mais coisa não, porque você que gastou tudo. Culpa da Evelyn, que gastou todas as tintas. Não, Aninha, você também usou. Você não pode colocar só a culpa em mim, né, gente? Mas eu só usei 2 cores. Você raspou tudo. Não, 2 não, 3. Não, não coloquei branca. Colocou. Eu comecei com o azul e depois eu coloquei o vermelho. Gente, tô dando sem preto. Gente, lembrando que vocês também vão ter que falar. Vamos fazer um Gente, eu desafio. poderia ter trazido meu corante. Evelyn, vamos fazer um desafio pra eles colocar nos comentários. Tá. Qual é a minha idade, gente? Agora eu quero ver. 8. Não, gente, ela revelou, não vai. Gente, qual é a idade da minha irmã? Nem a Evelyn sabe. Eu sei. Gente, se vocês ouviram, problema de vocês, de quem falou, mas no final do ano, ela vai fazer outra idade. Então, já comenta aqui embaixo qual que vai ser a idade dela. Que é a minha irmã, aquela produção que tava passando aqui atrás, lembra, gente? Gente, ela vai fazer 16 anos. Mentira. Verdade, gente. Eu tô... É Mentira! verdade, meu. Gente, eu vou dar uma dica. É da família do 10. 17. É de 13 pra cima. 17. Não, 14. não, 15. não sei. 18. É 15, gente! Faz um É 15! desafio sobre você. Pra eles no comentário. Não Gente, comenta na eu idade da minha duvido irmã. vocês adivinhar. Sabe o quê? Qual que é o nome da minha mãe, daquele vídeo lá do short que eu fiz, e do meu pai? Vocês nunca vão adivinhar. Eu sei do pai dela, gente. É Paulo. E o da minha mãe? Joana. Não. Mariana. Não. Gente, o nome da minha mãe é Jaiane. E o nome do meu irmão? Levi.
Você conta tudo e eu também. Gente, desculpa, não tem mais desafio. A gente já contou todos os nossos desafios. Evelyn, a minha já tá tomando consistência, então já acelera aí, hein? Aqui, ó, já tô, ó, no ativador. A minha já tá ficando com uma... Mas a minha vai demorar muito, mano. Pera aí, Evelyn, eu já volto. Só que... Evelyn, o Stitch tá ali triste que a gente não fez slime dele. Se vocês querem que a gente faça slime do Stitch, esse vídeo tem que bater quantos likes? 1000 likes. Gente, será que vocês vão conseguir? Já deixa o like. Não E aí, deixa de gente, like, eu nunca deixa o like. bati a meta de 1000 likes. Eu não tenho placa do YouTube. Então, pra mim ficar feliz depois desse vídeo e pegar uma plaquinha, vocês já vão se inscrevendo aí, várias pessoas. Compartilha para as pessoas se inscreverem. E deixa o like e fala para as pessoas deixarem o like. Por favor, gente, já pede pra todo mundo. E olha, gente, que a gente tá sofrendo. Meu celular tá descarregando. Os seus primos já se inscreverem no canal da Evelyn. É Evelyn Lima 2668. Então, gente, já... Gatada nas Gente, bolotinhas. por favor, se inscreve. Olha o resultado das mãos. E as tintas estão todas raspadas. Não Vai ter gostei que do meu, gente. Eu Vai ter odiei. que comprar mais. Olha, as tintas estão todas raspadas. Vocês sabem, né, gente, que eu parei de vídeo lá porque minha cola acabou e meu ativador também. Mas, gente, voltando aqui com o vídeo de slime. É, Mas gente, se só vocês pra quiserem que a gente dar faz minha. mais, esse vídeo vai ter bastante 100 mil likes. já que já tô chegando no aniversário, eu já ganhei um presente de aniversário da minha mãe, que é o Stitch. Eu posso pedir um... Stitch. Mas já tá ativando, olha. Comenta Tá... aí embaixo se você Gente, sabe o meu tá na frente dela, mas já tá desgrudando o pote. O meu já tá você, Jeff. Já tá pronto. Né? Tá? Já. Não toca na minha slime! Não toca na minha slime! Não toca na minha slime! Eu vou tocar na sua. Pode tocar. Que nojo. Não, ainda tá grudenta. Me dá aí o ativador. Gente, eu acho que eu vou ganhar. Gente, tá uma bagunça. Gente, não, se a assim. minha fosse de quem terminasse mais rápido, eu ia ganhar. Não, gente, a minha Porque já eu tá já pronta. coloquei um monte de stitch, um monte de ativador e a minha já tá tomando consciência. Já tava tomando consciência. Agora eu vou tomar Gente, mais a minha ainda. tá pronta. Mentira. Essa minha tá pronta, olha. A minha também tá, uai. A minha tá uma bosta. A minha, quando eu pegar na mão, vai ficar muito grudenta. Eu sei o jeito de ativar, certo? Pra ativar Então mais ensina rápido. pra gente e pro pessoal. Vai misturando na mão agora. Não ensina pra gente, não pro pessoal. Gente, vocês querem que a gente faça shorts aqui pro canal comigo? Me coloca aí do meu. Já deixa o like. Coloca ok? aí, ativador do meu. Gente, vai louco. Gente, por favor, deixa o like. Olha o da Evelyn, a mão, coitadinha, já tá com a mão toda suja. Gente, eu tô muito triste. Vocês ainda nem deixaram o like. E a gente, ó, eu não acredito isso. Eu vi vídeos que não bateram nem 10 likes. Que é isso, gente? Já passa em todos os vídeos da Evelyn já deixando o like. É, gente, ela que é amiga de verdade. Eu nem sabia que eu tinha que deixar o like que ela pediu. E ela pegou o meu iPad e ficou deixando like em todos os vídeos dela. E já Gente, o deixou iPad vídeo não é dela. dela. É, mas a minha mãe fala que eu posso brincar com ele. É, mas não é só o seu, né, tia? Olha, gente, eu acho que a minha já vai ficar boa, hein, Evelyn? Já vai acelerando aí. A minha já tá ficando pronta também. Eu tenho quase Mas a slime que ficar com a consistência melhor. E aí vocês só vão poder ver, porque vocês não podem tocar. Mas se você tá com vontade de fazer slime, já faz aí. É, mas aí vocês têm que comprar o ingrediente que eu tiver. Oxe, o corante tá Sim. saindo na minha mão, gente. Nós sabe arrumar. Eu vou pegar. Ixi, gente, tá grudenta. Minha A minha pulseira, tá Aninha, ficando boa. socorro. O quê? Minha pulseira, alguém tira do meu Peraí. braço. Como é que tira? Pausa ali o vídeo, por favor, Aninha. Peraí, gente. Já. Gente, por favor, deixa o like. A gente já até tomou um susto aqui com da slime da Evelyn. Olha aqui a pulseirinha dela, gente. Não sei se tá focando, mas olha a pulseirinha dela. Ai, alguém coloca aqui ativador. Peraí, Evelyn. Evelyn, a sua mãe vai brigar com você, não? Não, a gente pode tomar banho depois. Verdade, eu vou pedir pra minha mãe. Quê?
Se a sua mãe deixar, a gente vai ter que ir, porque misericórdia, né? Não, eu vou pedir pra minha mãe arrumar alguma coisa pra uma toalha pra você. Ah, tá. E a gente já foi justo, tá de boa. A gente não vai falar que a gente não pode banhar porque as duas meninas. Homem que não pode banhar com mulher. É, gente. Mas quando é filho, pode. Não, quando é filho, mas aí o pai não pode ficar seguro. É verdade. Ele pode ficar pelo menos sem blusa, gente. Mas tem que ficar com cueca. Ou uma É verdade, a gente vai falar isso no vídeo, né? É verdade. Vamos voltar pro papo slime. A minha já tá ficando boa, Gente, né? olha isso. E que a horrível. sua ainda tá bem grudenta. Quer mais corante? Corante? Não, é ativador. Quero. Eu vou pôr bem pouquinho na minha, porque ela já tá ficando bom. Vamos misturar na mesa? Hã? Vou misturar a minha na mesa? Tá bom, né, Evelyn? Mas, gente, deixa o like, porque olha a bagunça que a gente tá fazendo. Gente, olha, já tá até que boazinha, vai. Vai, Bia. Tá pegando ponto igual a sua. Não, Evelyn. Não. A minha já desgrudou um pouco da minha mão. A minha nem tava grudando naquela hora que eu peguei. A minha tá com a cor bem bonitinha, gente. Gente, ó. Eu ainda tô fazendo, gente. Você quer meu ativador? É sério, gente, alguém tira isso aqui. Uma armadilha! Fizeram uma armadilha pra mim, gente. Não, sério, mas tira. Aí. Gente, deixa o like, olha a bagunça que a gente tá fazendo. Que Eu a vou levar gente... minha mão e não toca na minha slime, Evelyn. Eu vou tocar. Fica aí conversando com ele. Você quer que eu pause o vídeo? Quero, né, gente? Vou dar uma Gente, já cortadinha voltamos, aqui. tá bom? Se voltando, ela foi ali, mas eu acho que eu já descortei aqui, porque, olha... Não toque na minha. Gente, ela sujou a minha slime. Só um pouco. Ah, não, olha, por que a sua ficou bonita e a minha ficou horrorosa? Uai, eu que não quis misturar bastante coisa. É porque eu não sabia que cor fazer. Você é uma horrível. Você... Tô brincando, O problema gente. é não que Tô eu quis fazer brincando. assim. Tô brincando. Quer mais tá? ativador? Não, quero. Na mesa. Você tá querendo, né? Um pouquinho. Ela colocou muito numa mini Vai slime. ficar bom. Você estragou. Você que vai estragar a minha, porque colocou assim, então vai meio que tingir minha slime. Gente, a minha slime tá muito boa, não tá grudando. E também Gente, ela a cor tá grudou, você maravilhosa. Não, Evelyn, eu que fiz melhor do que você. Vamos fazer outra depois? Vamos, gente, se vocês querem que a gente faz vídeo fazendo outra, já deixa o like. E a gente vai ter que fazer ela branca, né, Evelyn? Porque, olha, já acabou com todas as tintas. É. E eu acho que a gente vai ter que colocar em que pote. Ah, a gente arruma algum. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau pra vocês. Mas não esquece do like, hein, gente? É. E já vai lá comentar. Vamos mostrar pra eles primeiro como nosso slime ficou. Olha isso, gente. A minha tá Mostra a sua ótima. primeiro. Ah, agora a minha já tá ativada. Olha a cor A da minha também, gente. Gente, Tá olha a ótima. cor da minha. Que linda. Ela ficou roxinha. Gente, Olha mas aqui, ó. vocês sabem, né? Vocês estavam sabendo que eu queria... Gente, nem grudou. Ficou maravilhosa. Minha Gente, mão vocês limpou. sabem, né? Que eu... Evelyn, minha mão limpou com a slime. Eu tô que nem, eu acho que a cor foi pra cá. A minha mão tá limpa. Então já deixa o like e se inscreva no canal. E beijos. Eu vou fazer outra.